alguns colegas trabalham disciplina em decreto governamental para a promoção. Está assim, que é grupo de mercado que a disciplina em decreto governamental na promoção para o inspector. E isso aí, a gente está enfocado para a significação de essa aqui. O que não está pertenece a é mando policial, e está em um momento aqui, então, adequado para o corda e corda não riba na responsabilidade com essa aqui da terça comunidade. Então, isso não é somente um bevordering que é na marca de uma estreia ou balde, mas é trato com a responsabilidade com essa, certo? Funcionam aqui da terça comunidade para a corda, essa é sempre de não. E esse momento de não também nós estamos tendo honra para otorgar decreto comunitário na três colegas que recebem 35 anos de serviço, mas nem uma vez atora e não está nada fácil. E por isso nós estamos agradecidos que os colegas aqui ainda não estão e ainda me querem aportar um gesto a mais conosco.